O que seria daqui é que isso violaria a liberdade de expressão da própria emissora,
que teria um autocontrole no momento de elaborar estratégias de programação, sem passo de recurso, e essa autorização do poder público poderia ser considerada uma forma de censura, que era proibida pela Constituição e nos outros dispositivos. Então, alegando uma violação dessa liberdade sendo um direito fundamental, e também que isso seria uma forma de censura, ataca-se o dispositivo para permitir que a programação seja livre, mas, né, conforme os ministros discutiram, essa autorização do poder público para fazer a programação não deve ser confundida com a classificação indicativa dessa programação, que aí deve ser regulamentada pelo poder público incontestavelmente. Para o próximo voto do ministro relator, Marcópolis. O que não pode persistir, porém, é a legislação que apetece de defender valor constitucionalmente consagrado. A proteção da criança e do adolescente acaba por ameaçar o outro tão relevante quanto. Como a liberdade de expressão não se pode admitir cumprimento constitucionalmente legítimo, a classificação indicativa seja na prática concretizada por meio de autorização estatal, mediante o atual que determina de forma coerente a conduta das emissoras no que diz respeito ao horário de sua programação, autorizando como mecanismo de censura e de restrição à liberdade de expressão. O questão, senhor presidente, como está aí na última parte do meu voto, eu rejeito o pedido do Arlindo Facuri aberto de amplitude da ação em relação a determinados dispositivos que estão aí transcritos, e concluo meu voto para julgar a procedente ação no fundo em que ela foi requerida. No fundo em que ela foi requerida pelo partido autor, para declarar a inconstitucionalidade da expressão, entre aspas, em horário diverso do autorizado. Contida no 254 da Lei 1069-90, como voto, senhor presidente. Para o nosso ministro, a autorregulação por meio da classificação indicativa é um instrumento que não existe em função do funcionário do contrato. Por isso, ele acompanhou o voto do relator. A autorregulação tem sido entendida com dois momentos na medida em que se tenta de compensação a esse propósito de se vincular apenas incompatíveis com a formação de segurança da criança e do adolescente. E foi a autorregulação também dado certo. A questão, a outra regulação aqui, tem em todo qualquer caso, será sempre que a lei está em meios legais para a defesa dos excessos, a questão da regulação aqui, em todo qualquer caso, será sempre resguardada mais alta possibilidade de atuação do poder judiciário, seja para tutelar os direitos fundamentais, eventualmente contratados. A liberdade imprensa, portanto, temos ressaltado pela autoconfirmatória do julgamento liminar na DI 2566, não há direito absoluto, comunitário, ilimitável, e a formação voltada justamente à liberdade imprensa, sendo ainda para controlar a notividade da interpretação dos princípios do Estado no artigo 225 do texto constitucional. Sobre a maior do controle institucional, deve ser incluída a perspectiva, eventualmente, do tutela inibitória e da decorrência da causa constitucional de acesso perspectiva à tutela institucional, de modo a assegurar a preservação mais eficaz possível do direito ao peão. Está exigindo a norma constitucional de caráter indicativo em ação empreendida pelo poder público e da existência de meios de tutela judicial à disposição daqueles que pretendem violar as regras constitucionais, eu também acompanho o voto do ministro relator pela declaração de constitucionalidade do artigo 258 da Lei 8.080, no tempo que consiga um horário de voto do autorizado. Vou passar para a ministra Carmen Lúcia, reforçando os argumentos apresentados até aqui. Entre a luta, a liberdade tem um nome só. A censura tem muitos apelidos. A liberdade é clara, a censura é obscura. Como foi dito da tribuna, pelo doutor Gustavo, a censura não diz o seu nome, mas ela se apresenta das mais subjetivas e subliminares formas. Isso é muito grave, e principalmente nós que sofremos a falta dela, a geração principalmente que sofreu, tem um compromisso muito maior que ela, essa razão pela qual eu acho que uma assentamento nós temos o dever de guardar a Constituição, guardar o sono da própria convivência democrática, que é a liberdade de qualquer forma de censura. Embora também se supõe
Eu lembro de ter começado a ver televisão, e ainda ficou de corpo ali, quando aparecia um programa, e aparecia uma tela mostrando a autorização do programa. E era serviço do Departamento de Censura da Polícia Federal para a Revisão e Operário Canal. E desde o ano da senhora, e pelo menos a justiça tem uma melhor condição pela censura pelo emprego no Brasil, Eu não sei se você está fazendo isso. Thank you.